foto completo mesmo. Tá. Um pouco mais de uma volta. Esportivo, os caras devem correr aqui. Isso é verdade. Esse aí é o salário tá justo, né? Vou falar assim, né? Só dirigir o dia inteiro? O dia inteiro, cara. Só que cansa, é 3.500 carros, eu acho. Putz, é muito, né? Cada barco desse, acho que cabe 4 mil carros, né? Já vai o dia inteiro. Ali, né? Eu procurando um prédio, Roberto, aqui do lado de cá.